Ô, William, o cara é PM lá. Bola é sangue nos olhos, velho. Ai, ai, ai. Hã? E o Chang vai passar lá na base, lá vai avisar. Ai, ai, quase deu merda, hein, Paulão? Tem um corte com o policial dentro do carro. O cara ficou louco. E o que pode fazer, né? Ele tem notado a placa aí. Paulão, você é sangue no zóio mesmo, hein? O cara ficou louco do carro, hein? Filha da puta! Hã? Não, o policial! É, eu tô falando do policial que ele deu o corte lá, era o policial dentro do carro. Você não viu? É outro carro, mano. O Palio? Olha o João Bobo. Thank you.
Caralho, esqueci que você tá filmando, velho. Vamos até sair de Araraquara. Vamos terminar, porque senão vai ficar pesado o vídeo dessa do Paulão quase foi no preso.